Sí, bon dia, Pueblo de Aruba. 8:40, me alegro de vir a sentar la Poscu. A encontrar un curva sin vida na net para bode e dam, se botou bom, botou aqui que não acaba, botou curva. Nosso departamento técnico de corpo policial está base agora que está fazendo a investigação. Dr. Teixeira acaba de chegar para constatar morto e Dr. Forense também está na caminha para fazer a investigação aqui para o mês para descartar se está algo penal se ou não. Sei, nosso base não é agora aqui. Mas botou aqui, nosso base com investigação está curu ainda, só que tem problema informe. In the harbor, hey, in the harbor, estou in the harbor, a trope difícil para visa kiko precisa passa, o cenário neta é experto na lo tem para definir para nossa cena. Você isso nome e data? Não, nada. Não tem nome ainda. Um dia se não me tinha nome, me tá divulgando na prensa.